Ficou pendurado pelo saco. Será? É? Ah! E o motor é forte? O motor é bom, hein? É. O motor é forte mesmo. Bicho é violento. Você ficou pendurado pelo saco também? Fiquei porque eu não dá. Você é muito macho então, velho. Desci pendurado aqui. Rapaz, mas o vento aqui é feio, hein? É que entrou agora mesmo. Nossa, você tá doido. Deu uma subida legal ali. Eu vi. Você viu como é que levou pra cima? Falei, ah, mas eu vou descer já já. Ah, mas o motor é bom, hein? É, né? E é maneiro, né? Você chega no chão com o motor maneirinho, né? É, não é aquele impacto, né? Tem força. Tem. Você não deu o gás todo, né? Não, não. Foi só... Não dá pra dar, né? Não dá, porque você já sai do Você chão. sabe que... Mas o vento aqui em cima aqui, você tá louco. É, porque que horas são agora? Meio-dia, né? Isso fez assim, ó. A hora que você decolou, né? É. Na hora que eu fui ali, agora que eu fui dar a volta ali pra poder pausar, não descia não. Falei, ah, tá, o negócio danou mesmo. É, carregar. 風が強いって上が。 Uma coisa ali não. Vai mais. Vamos voar com o outro lá depois. Você tá doido desse vento. É que lá também eu vou com o vento do mar, né? Só que ele não balança, né? Queimou o rosto dele, você viu?